inteiro. Vamos fazer o final, cada um na sua parte aí. Nota 10 seus saques. Família toda. De vida aí. Quando eu falo de vida, tem que ter um soprano maravilhoso. Até na curva, tá bom? Porque o soprano vai dar base para os demais. Tem bastante som? Tem som? Dá pra ir? É que eu sou fome, sou vida você, então. Vai. Segura.